Ficar doido. Vai mostrando pra frente também. Você vê. Aí eu pego um monte de medo. Bem fechada a curva. Isso mesmo, mas tem que aprender sim. A curva vai mais devagar. Isso não tinha pra aprender. O que é isso, Marcos? Tem que treinar mesmo, fica. Já peguei. Pode.